Galera, caso você queira comprar Minecraft original, mano, por preço muito barato e confiável, eu vou deixar o link na descrição da Minecraft Shopper, mano. Aqui você pode comprar seu Minecraft compartilhado por 4,99 Minecraft for acesso de 990, mano. Primeira descrição, já compra seu Minecraft aí, mano. Hardtech, sua loja gamer, onde você encontra produtos com ótima qualidade e com o menor preço. Confira aí, primeira descrição. Que que é isso, Brasil? É, parceiro, você achou que eu não tinha visto, né? Você achou mesmo que eu não tinha visto, né? Agora você toma esse combi do pai aqui, já explode aí, meu amor. Já explode aí, meu mano. <laughs> Beleza, aqui é o Alice, começando mais um vídeo para vocês. E moleque, tamo aqui mais um vídeozão de cores pra vocês. Hoje, mano, tô trazendo aqui para vocês uma textura, mano, que é muito boa mesmo, mano. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, de textura, já vai deixando seu like, comenta a textura que vocês querem que eu traga também, né, mano. E velho, vamos para esse vídeo que tá muito top mesmo, mano. Mas agora a gente vai começar a primeira partidinha, moleque, já vai deixando o like nesse vídeo, mano, porque hoje tamo aqui, velho. Pra jogar com uma textura que é muito top mesmo, mano. Já, já vai olhando essa textura aí. Já vai babando, mano. E se você quiser baixar ela aí, tá na descrição o download, moleque. E o bom dela é que ela não é tão pesada, mano. Quer dizer, eu não sei se ela é pesada, né, mano? Eu jogo aqui de boa pra mim não dar nenhum lag. Meu PC tá dando umas travadinhas mesmo. E, mano, já vai deixando um like, velho. Deixa o like, eu já falei isso muitas vezes. Mas deixa o like. Essa textura aqui é muito top de verdade. Acho que é a textura que é a, mais, a melhor textura que eu já trouxe pro canal, mano. É a textura mais top. Ela é muito linda. Velho. Tá, vou parar de falar da textura. Eu sei que vocês já estão irritando. Então, mano, opa, opa. Opa, opa, já tá chegando aqui o primeiro player. Já vamos pegar ele aqui, mano. Já vamos pegar aqui a nossa primeira vítima. Já mesmo... Eita, pílula, vem cá, parceiro. Não foge, não, pelo amor, velho. Vem cá, meu irmão. Vamos tirar o um BPzão. Ele tá com speed porque ele tá correndo muito, mano. Sei lá, velho. Olha isso, o cara tá correndo demais, mano. Caramba, vem cá, velho. Parceiro, não foge, meu parceiro. Vem cá, que eu vou focar teu amigo agora. Vou focar teu amigo aqui, velho. Vamos lá, o cara tá dando com shift, mano. Beleza, matei esse, agora vamos pegar esse aqui, não, vou pegar esse cara, vou tacar no meu na cabeça dele velho, se liga, ó, ah, vou nesse aqui de uma vez, vamos lá, já perdi a paciência desse cara, agora, agora esse aqui, beleza, peguei a kill, GG, mano, o cara, o cara, sei lá, mano, o cara ficou indo pra trás, acabou me dando a kill de graça aí, e, velho, GG, falta dois carinhas, vamos ganhar essa primeira partida aqui bem de bolsa, taca isso, taca isso, mano, vamos lá, esse cara só tá correndo também, né, olha isso, o cara só corre, velho... Que que é isso, Brasil? É, parceiro, você achou que eu não tinha te visto, né? Você achou mesmo que eu não tinha te visto, né? Agora você toma esse combi do pai aqui. Já explode aí, meu amor. Já explode aí, meu mano. E beleza, velho. Cadê o carinha, mano? Falta só mais o carinha. Já estamos aí com 3 kills. Vamos pegar aqui, velho. Aqui, taca pra cá. Olha, ele tá com capacete. Boa, velho, boa. Cadê? Aí ah, ele que ele acabou Boa, vem cá, parceiro. Não foge, não. Vai fugir, não, amigão. Vem cá, vem. Vem cá conversar com o irmãozinho aqui. Ele quer, quer print. Beleza, o cara já tirou a print dele aqui, né, mano? Vamos lá. E um salve para aí, velho. GG. O cara tá tomando, nem tomando cabelo direito. GG, Games, aqui é a primeira partida, velho. Bora pra próxima. Beleza, moleque, já entramos aqui na segunda partida. E, velho, eu sei que você gostou da textura. Eu tô ligado que você gostou, mano. Eu tô ligado. Então, deixa o like aí, mano, pra me agradecer, velho. E comentem textura que vocês querem que eu traga mais vezes. Porque eu tô com muita textura mesmo aqui para mostrar para vocês. Que eu mais, mano, esse final de semana. Mano, velho, eu baixei tanta textura que eu mano, acho que eu tenho umas, umas 70 e pouco textura aqui no, no Packs, mano. E velho, deixa o like que eu trago tudo pra vocês, velho. E enfim, mano, vamos lá. Eita, pelo pensei que eu já não tinha ido, mas tá, tá. 50 segundos de speed, nem vou gastar essa. Mano, já taca tá esse aqui pra cá. Nossa, eu peguei a regen. Beleza, eu queria tanto uma regen e veio, mano. GG. Moleque, vamos estar aqui pra cima de uma vez, já pegar aqui esse baú e já começar o nosso rush frenético, mano. Tem 10 carinhas vivos, dá pra pegar muito aqui nessa partida ainda. Só indo ser rápido aqui, velho. Já peguei aqui tudo. Tá, vou tacar tá essa poção aqui, já vou começar a nos cara, mano, já tem um cara chegando ali, ó. Beleza, já vou nele de uma vez, mano. Ai, beleza, eu pensei que eu já deprimo, primeiro né? beleza. vamos esse cara aqui, velho. Vamos lá. Não, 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 não. Eita, vai. Boa, boa, Alex. Boa, Alex, boa. Não, uhul. Uh. Caramba, velho. Quase que eu pra esse cara, velho. Na moral, o cara tinha. O cara tava com aspecto, mano. eu não eu esperava por isso, mano. O cara tava com aspecto, mano. Eu não esperava por isso. Agora eu vou te focar no arco aqui, porque eu quero muito essa tua, mano. Nossa senhora. Calma, Alex, calma. Beleza, Alex, você faz assim. Tem o cara atrás de mim aqui que eu tô ligado. Boa. Nossa, dá na, dá na fuga aqui, velho. Dá na fuga. Vamos lá fazer assim, velho. Boa, Alex. Você faz assim. Tá. Tá pegando aqui. Boa, eles vão tretar, mano. E agora? Nossos dois estão com aspecto, velho. Olha isso. Tá, eu vou esperar essa treta, parceiro. Eu vou esperar. Porque, olha isso, dois caras tá com aspecto. Beleza, eu pego esse cara aqui agora aqui, já vou pegar. Então, o cara tá chitado. Ah não, velho. Ah não, o cara tá chitadaço, mano. Meu Deus, Alex, você vai falar que não é azar, mano. Você pega um cara com aspecto, o cara com aspecto morre. Aí depois ele morre e vem chitado aqui, beleza, velho. Beleza. Azar é comigo mesmo, Vocês tá ligado, né? Tá, mano, vamos lá, velho. Eu vou ter que matar esse cara de qualquer jeito. Não tem o que fazer, só tem que matar esse cara. Tá, mano, o cara além de hack é chato. pedir pra ele desabilitar, mas não funcionou. O cara nem ligou que eu falei. Ah, então, eu vou ter que focar ele, velho. Eu vou focar esse cara muito, mano. Vem cá, parceiro. Olha isso. O cara além de hack é chato, mano. Vamos lá focar ele aqui, velho. Beleza. Mano, vou tacar só isso aqui nele. Vai, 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 vai. isso. isso confia, você Confia Alex. Boa, vai, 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 Alex, vai, Alex, vai, vai, logo. Boa, mano. Ainda ganhei, velho. Que hack easy, velho. GG. Beleza, já começou aqui mais uma partida, velho. Vamos lá, já ganhamos aí as duas primeiras. Moleque, tamo no pique hoje, mano. Tamo até a hack, velho. Beleza. Mano, vamos lá, velho. Vamos lá, essa parada aqui. Já tá com esse bloco aqui pra cá. Onde? Onde é a baú? A baú é pra cá. Beleza. Vamos fazer assim. Já pega aqui. GG. Já ruxa para cá. Eu quero pegar melhor peu. Tá, não veio, mas não tem problema. Opa, parceiro. Tem, um, tem dois caras me focando no arco Tá tirando aqui esses caras ficar, fica, ficar focando no arco assim né Olha isso, mano Tá, mano, eu vou pular aqui e vou nesse cara, velho Vou nesse cara aqui mesmo, danada Vamos lá, o cara tá me focando no arco até agora, velho Meu Deus Tá, Alex não é nele, não vamos lá fazer Eita, o cara vai matar Calma, beleza, vamos lá fazer assim, boa Mata ele aqui, GG, calma, morre aí, boa Tá, vai chegar um cara por aqui que eu tô ligado Esse que tá me focando Ah, não, mano, agora ferrou Ferrou, velho, ferrou Calma, Alex, dá um corridinho aqui rapidinho, velho Boa tá Taka de é, vai Não não, não, não Ah, velho, tem muito cara agora, velho Ferrou, tem que fazer Boa, dar um corridinho aqui Nossa senhora, tem muito cara, velho Olha isso! Caramba, moral, tudo de cara atrás de mim! Você é louco, velho! Os caras estão muito aqui atrás de mim, mano. Os caras estão muito frenéticos atrás de mim. Meu Deus, calma, Alex, calma, Alex Relaxa, ruxa aqui pro B de boas. Os caras não estão te vendo. Isso é bom. Boa, Alex. Boa, você conseguiu, velho. Vai, só pega tudo que tem aqui, mano. Vai, aproveita, aproveita. Nossa, Stark por 5. Agora esse cara tá ferrado, mano. Agora esses caras estão ferrado comigo. Tá, vou pegar aqui a botinha P4, beleza. Caramba, Alex, beleza. Coloca essa bota. Mano, velho, na moral, eu vou ganhar essa coisa, velho. Eu vou ganhar é esse aqui. Tá, mano, ó, eu tô com isso aqui, vou tacar esses dois aqui já vou pegar esse bloquinho aqui pra mim Agora eu vou vingar todo mundo que tá me focando Opa, aquele cara morreu sozinho, beleza, já foi, menos um Tem um cara chegando aqui, ó, vai, beleza, toma essa flechada aqui na boca Boa, vai Boa, acertei. Agora eu vou te focar aqui bem safe. Bora lá, mano. Já morre aí. Vingança, parceira. Vingança. É o prato que se come frio, meu irmão. Morre aí, beleza. Morreu. Cadê a espadinha dele, mano? Boa, parceiro. Boa. Muito obrigado pela espada. Já tem um cara ali na frente. Eu vou focar ele também de uma vez, né, mano? Porque tem ele só ele mais um. Bora, eu queria ter tanto melhor pio, mano. Esse é tão bom. Tá, ali que é print, beleza. Vamos pegar esse aqui então, velho. vamos pegar esse aqui primeiro. Boa, Alex, boa, boa, Alex, ele fez a ponte pra você, parceiro Agora é só comer aqui, velho Só comer e ir pro abraço, mano Ah, você quer tacar arquinho? Ah, era você que tava tacando arco mim no começo? Ah não, mano, eu vou te matar com minha... Nossa, você vai Caramba, velho, você vai ver. Ah, agora você pede print. Você me foca no arco a partida inteira, agora você pede print, né? Beleza, parceiro, beleza. Você é muito top, mano. Mas tá, vamos tirar a prisão com o último carinha e tirar PP com ele, velho. Beleza, mulher, tirou essa prisão aí, mano. Guardei aqui a salvadora pra última, velho. Beleza, mano. Vou falar o sim pra ele aqui, né, mano? Que eu tô hack, né? E GG, vamos lá, matar esse carinha aqui agora, velho. Opa, o cara lagou, eu acho. Não lagou, não. Vamos focar ele então, velho, GG. Um salve pra ele, aí, né, mano? É Zé Pedro Eu vou mandar um cabelo aqui, mano. GG. Um salve pra ele aí, senhor. É Zé Pedro mano. GG. Caramba, velho, tamo jogando demais, velho. Demais, mesmo, mano. Já ganhamos aí três seguidas, velho. Sem cortes, mano. E, mano, vamos lá, velho. Vamos jogar essa paradinha aqui. Mano, já vai deixar o um like nesse vídeo se você estiver gostando, mano. Baixa a textura aí e deixa ideias, como eu disse, né, mano? Vamos lá então. Já o chá aqui pra cá, beleza. Ó, tem um carinha ali que eu tô ligado, velho. Vamos lá pegar essa... Nossa senhora. Aí você tá pedindo pra mim ganhar, velho. Aí você tá pedindo pra me ganhar todas as partidas. Tá tirando, né, mano? Olha isso, eu tô com sorte, velho. Eu tô com sorte hoje. Beleza, vamos pegar esse aqui. Vamos lá. Aqui, boa, garoto. Tá, mano. Eu não sei nem se eu vou pegar esse. Ó, ah, vou pegar esse. Tá, vou pegar. Já tô aqui. Porque eu quero ruxar nos caras, mano. Não quero deixar ninguém pegar muita kill. Porque eu quero todas as kills pra mim, tá ligado? E, enfim, mano. Vou pegar aqui, ó. Beleza. Nossa, peguei uma calça. Ainda bem que eu vim pra cá, velho. Beleza, mano. Agora é só ruxar. Eu queria tanto uma speed, mas não tenho, né? Fazer o quê? Tá, vou tacar a aqui. Beleza. Ó, tem um carinha ali que eu tô ligado. Então é o seguinte, já vou tacar uma flechinha nele só pra destabilizar o garoto. Vamos lá, fazer assim, ó. Boa, acerta uma flechinha só. Olha. Uma flechinha vai. Nossa, eu tô vesgo, mano. Caramba, vai. Agora eu faço assim, boa. Taca aqui. Boa. Agora eu vou nele, mano. Agora eu vou nele. Agora eu eu aqui ó. Vou vem no pé. Vai, morre, mais morre, morre. Beleza. Morre aí. GG. Já morreu. Agora vem você também. Papá aqui, mano. É padrão, velho. Vamos lá, mata ele aqui, beleza. Caramba, beleza. Morreu também. Cadê? Vamos no próximo, Joga é aqui também. Vamos matar aqui também. Vamos lá, morre, beleza. Morre. bom Eita, calma. Nossa, pensei que ele cai, velho. Mas nem vou, vamos lá, tá aqui também. Beleza? Cadê o próximo? Cadê o próximo, mano? Tá frenético aqui o um negócio, mano. Tá freneticão Tá, tem um cara ali. Eu acho que ele vai pedir print pra mim, né, mano? Se ele é pedir é GG, velho. Cadê ele? Mano, o cara morreu sozinho, mano. Ah, não, velho. Eu acho que ele queria print, mano. Tadinho, um salve pra ele, né, mano? Qual é o nick dele aqui? É, Sr. Pilantra, GG. Mas é isso, mano. Se você gostou desse vídeo, já vai deixando seu like, mano. Se você é o canal, se quer perder o vídeo. Muito obrigado, gente. Até aqui, mano. Tamo junto. Falou!